Bom dia, galerinha. São 7h40 da manhã, hoje do dia 29/7/2015. Parece bobeira aí, mas eu vou ter uma coisinha que falar pra vocês aí que às vezes pros novatos aí pode ajudar. E tem muito antigo também que já vi quebrar a cara por causa disso aí. Vocês sabem o que que é isso aqui, né? Isso aqui é o freio, o maneco. Freio de mão, freio estacionário, freio de parada, como quiser. Esse é da carreta, esse ele não fica aqui pra baixo, ó. Ele só vem e volta, ó. Ele não trava aqui. Isso aí pra uma eventualidade se dá um, for dar um L, alguma coisa, a carreta tiver muito empurrando muito cavalinho, se dá uma segurada ali. Mas vamos falar desse aqui. Esse é o freio estacionário, certo? Esse freio estacionário da Scania, como eu já falei num vídeo anterior, você pode usar ele como freio também normal, ó, segurando ele aqui, ó, gradativamente. Mas não é isso que eu quero falar para vocês. Você puxou o freio estacionário, parou, beleza. Mas tem um detalhe: você tá numa subida muito forte e tá muito carregado. Isso aqui não vai segurar tudo, não, hein? Você tem que puxar o freio da carreta. E dependendo da subida, você tem que calçar. Deixa eu mostrar lá pra vocês. Ó, eu tenho essa cunha aqui, ó, que é um calço que eu uso pra calçar a carreta também, se tiver numa subida muito forte. Outra coisa aqui, ó. Deixa eu achar aqui pra vocês, mostrar pra vocês. Ó, toda carreta tem isso aqui, ó. Ó. Agora freou. Seu freio de emergência, ó. Liberei. Certo? Então, se você for parar numa subida muito forte, você vem ali e segurando aquele freio. Depois não esquece, né? De soltar, senão você não arranca, sai arrastando os pneus, hein? Já vi motorista lá no pátio e arrastando a carreta. Ah, tá com problema aqui, não sei o que aconteceu. Não libera, acho que as mangueiras tá com problema. O cara vem e não olha ali, ó, e não solta o freio estacionário. Você tem que vir e soltar. Tem muita gente que chega lá no pátio, desengata a carreta, e às vezes pra carreta não descer alguma coisa, vem ali e solta o freio estacionário. Daí o outro motorista bobão vai lá e engata, não sabe. Engata o cavalinho, você fica lá, tentando sair com a carreta, ou sai com a carreta arrastada. Aí vai lá chamar o mecânico dizendo que a roda tá travada. E às vezes é só o freio. Você parou numa subida muito forte, alguma coisa assim, ó, você chega ali e vem verificar ali o freio estacionário. Se tá puxado, se não tá, pra você poder trabalhar. E quando parar numa subida muito forte, vem, segura ali, calça, pra ter uma segurança. Vai ficar ali um tempão parado, vai sair do caminhão, vem e puxa o freio estacionário, pra travar o freio de emergência, que ali trava tudo os freios da carreta. E o freio lá de dentro estacionário só trava o cavalinho. Beleza, galera? Um abraço. Espero ter servido para alguma coisa.